Nosotros queremos poner un líder en España. Nos hemos declarado partidarios de los que luchan por la paz. Nos hemos declarado dentro del grupo de países no alineados, a pesar de ser marxistas y leninistas, porque los no alineados con nosotros luchan contra el imperialismo. Queremos paz. É disseminar uma certa sexualidade desenfreada entre as criancinhas, mas é para que elas depois virem a freguesia, a clientela dos pedófilos. Vocês querem isso, é claro que querem. Você incentivar a prática sexual entre crianças é torná-las vulneráveis ao assalto sexual dos adultos. É a coisa mais óbvia do mundo, é? E quanto mais você sexualiza a conduta da criança, mais ela está aberta a essa possibilidade. Isso vai aumentar necessariamente, né? Agora, atenção, hein? Atenção, a camisinha, meu filho, não é para qualquer uso. O uso heterossexual da camisinha vai ser imoral, porque você pega o menino trepando com a menininha, vai ser imoral do mesmo jeito. Agora você pega o menininho comendo outro menininho, ah não, aí não pode falar mal, porque é anti-homofóbico, né? Que esculhambação, meu Deus, até quando nós vamos continuar obedecendo essas pessoas, né? Que não têm capacidade para se governar a si mesmas, que não têm o senso do que elas mesmas dizem. Elas dizem uma frase, na frase seguinte elas se desmentem, se contradizem e nem sequer percebem. Não sabe, a dona Dilma não sabe montar uma frase inteira. Ela começa a frase com uma palavra, duas palavras, tira a terceira, já esquece a primeira. Né? O Lula não, o Lula na segunda já esquece. Né? E o Fernando Haddad não é nem na segunda, é na primeira. Ele vai falar cabeçalho e sai cabeçário. Né? Cabeçalho. Cabeçalho é coleção de cabeças do peru. Eu diria que a questão da identidade sexual não entrou em todo esse debate. Ela entrou na pior forma possível. Porque como ela entrou na luta contra a cura gay, ela entrou na forma da piada, na forma do sarcástico, na forma do que não se leva a sério, daquilo que a gente pode brincar, né? E não com a seriedade da sexualidade. Então, eu não sei como é que a gente vai resolver esse problema, mas ele está posto como uma forma de repressão que a sociedade, à esquerda e à direita, acima e abaixo, realiza. Seria necessária uma mudança cultural no nível antropológico, no nível simbólico, profunda. É uma tarefa. No que eu puder ajudar, eu ajudo. Eu aqui não. Falando nisso, o pessoal quer casamento gay. Sabe quem é o pioneiro do casamento gay? O Imperador Nero. O Imperador Nero casou, fez dois casamentos gay até. Primeiro casou com uma rapariga chamada Histórios e depois com outro chamado Doríforo. E o primeiro ele mandou castrar, né, para fazer dele mulherzinha dele. Por isso, depois o Imperador Adriano também tinha um amantezinho. O meu rapaz depois se cansou. Ele mandou matar, e depois de mandar matar, mandou erigir uma estátua e colocar no panteão dos deuses. Mas me aflige, atualmente no Brasil, é o que eu chamo ausência de pensamento. Não tem pensamento. É repetição contínua de frases feitas. Está na hora de nós termos um Flaubert aqui para escrever um dicionário de ideias feitas. Porque não tem um único pensamento. Quer dizer, como é que você opera? Você não opera. A sensação que eu tenho é que a mídia e o Tucanato conseguiram essa proeza extraordinária junto com os evangelhos Jesus.com. Quando alguém tem um e-mail que se chama Jesus.com, eu não sei em que país. Certo? Não é possível.
não é possível! Então isso aí é o tipo da cultura macabra. A cultura macabra que você vê em órgãos que existem, como a revista Advocate aqui. Existe, vamos dizer, a longa pesquisa da Judith Prisma mostrando a intensa presença do elemento pedófilo na cultura da revista Advocate e outras revistas que existem. Eu não estou associando necessariamente com homossexualismo ou a pedofilia, mas associo sim à liderança. Porque no Brasil, o seu Luiz Motta, que era o seu ídolo máximo, o seu grande líder, já está sendo processado por propaganda, pedofilia, e deve ser tratado de repente, escondendo para baixo do tapete. Perceberam? De repente, ninguém mais fala do João Willis de Arno. O Luiz Motta foi desmascarado, agora vamos apostar tudo no João Willis. Né? Agora, aqui nos Estados Unidos, só neste ano, três líderes gays importantes estão sendo processados por prática da pedofilia. Então, note bem, não há conexão entre homossexualismo e pedofilia, mas entre militância gaysista e pedofilia, sim, porque é a mesma convergência de interesses. Aqui já está lançada a campanha pela legitimação e legalização da pedofilia, e estão lançando o mundo inteiro, quando nosso lugar, lança tudo isso coordenado. Pensamento, gente, não tem pensamento, preconceito. Nos jornais, nas televisões, no rádio e no cotidiano. É um preconceito em cima do outro. É só isso que tem. Isso é o lugar, é o caldo de cultura propício ao fascismo. Porque é isso o fascismo. É a coletânea dos lugares comuns de forma bombástica, sem nenhum conteúdo. Com ausência de pensamento. Com relação à uberização, mas foi o que eu tentei mostrar aqui, que é isso o neoliberalismo. Como é que o neoliberalismo opera? Ele opera pela privatização. Tá, temos a globalização do comércio, ótimo. Tudo vai baratear, vai aquecer a economia, tem a circulação de capital, circulação de informação, circulação de cultura. É uma maravilha. Eu sou inteiramente a favor disso, só que qual é o preço? Tudo isso foi feito para fortalecer o poder da elite globalista, que é socialista e que alimenta esses mesmos caras. Né? É a Fundação da Flora, a Fundação da Papa, a Fundação da Flora, etc, etc. A verdadeira sociologia, a verdadeira ciência política começa com a compreensão da sua posição na sociedade. Quem sou eu? De onde eu tiro o meu dinheiro? Né? Quais são as pessoas com quem estou relacionado? Quais são as pressões que eu recebo? Quais são as expectativas que eu atendo? E assim por diante. Mas eles não podem fazer esta análise. Né? Se começar a ser logo, metade de nós aqui vive da Fundação Rockefeller ou do Jorge Soros. Né? Então, isso significa que todo esse movimento neoliberal que nós estamos condenando, ele abriu o mercado, favoreceu o livre mercado, mas favoreceu, ao mesmo tempo, e inseparavelmente, a criação do poder multinacional que nos favorece. Então não podemos ser, nós só fingimos que somos contra. E daí, vamos dizer, esta ambiguidade que eu já observei em 2000, 12 anos atrás, gente. Ué, os neoliberais são todos de esquerda. Leiam lá, porque o artigo 2000 que eu coloquei na época. Eu não chamo de Estado de esquerda. Quem chama o chefe de Estado de esquerda? Todos. E era na época que, no Brasil, a esquerda estava estrelando contra a política neoliberal, que era a política da alimentação. Então, você vê, é claro, como descrição da realidade, isso é totalmente falho, mas construir este fetiche, este fantasma, se espantar no neoliberal, serve para fortalecer o senso de identidade e de solidariedade do povo, que é exatamente o que acontece no discurso de verdade.